Neru aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. E o vídeo de hoje... E o vídeo de hoje vai ser sobre custo de vida aqui em Newark. Muitos de vocês me perguntam se é muito caro morar aí, né? Quanto que paga de aluguel, quanto que você gasta com despesa, quanto você paga de luz, quanto você paga de água, né? Então eu resolvi fazer esse vídeo de um modo diferente. Em vez de eu falar de mim, eu vou entrevistar alguns amigos meus, né? E ver quanto que eles gastam na vida deles, né? Como que eles fazem as despesas, se eles fazem compra do mês, se eles não fazem, quanto que paga de aluguel, quanto que gasta para se divertir, né? Mas antes, se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos, beleza? Então, bora pro vídeo. Gente, esse aqui é o Silvinho, ele também tem um canal no YouTube. Fala aí o nome do seu canal, Silvinho. Então, galera, o nome do meu canal, eu tenho dois canais. O nome do meu canal é Bato Coffee e o outro é Bato Coffee E-U-A. É só digitar assim que você vai achar. Então, um canal... Um canal é de vlog e o outro canal é informativo. Então vocês escolhem aí o que vocês preferem e se inscreve lá. Eu vou deixar na descrição do vídeo e também vou colocar aqui na tela, aqui em algum lugar que eu não sei ainda. Mas vamos lá. Silvinho, conta aí pra gente o quanto que você gasta aí mais ou menos de despesa. Eu não sei como que você faz a despesa da casa, né? As compras de casa, né? Tipo, se você faz por mês ou se você compra quando precisa, né? Fala aí pra gente como que você faz. A gente faz uma compra grande e depois a gente vai comprando só o que falta, tipo, ovo, açúcar, café, essas coisas que acabam logo, sabe? Então, mas tipo, a compra grande, assim, mais ou menos, quanto que dá pra vocês, assim? Uma média, vai. Então, costuma dar, tipo assim, 150, 200, mas não é, tipo... A gente olha, o que que tá faltando? A gente vai e compra bastante compra, tipo, 2, 3 packs de água, vai comprando as coisas, tipo... bastante, e depois a gente vai comprando aos poucos, entendeu? Então não vai ser $200, vai ser um pouquinho mais, porque a gente vai comprando durante a semana ainda. Ah, de aluguel, quanto que você gasta aí mais ou menos aí? Se você paga conta de água também, água e luz, internet, como que... Então, aqui essa casa foi um achado, nós pagamos $1.000 na casa, e é tudo incluso, água, energia... Tudo bem, pode encher a piscina aí e dar uma festa que é o mesmo valor. Não tem piscina? daqui a pouco a gente tá em nosso furo aí, tô brincando. Então, continuando lá do... Da casa? Da casa. Se tem água incluso ou... Então, tudo incluso, água, energia, a gente paga aqui por fora internet, telefone, seria esses os gastos. Aluguel, internet, telefone e comida. Próxima pergunta. Quanto que gasta com transporte? Transporte vai daqui ali, né? Como que funciona? Isso, vocês? Então. A gente usa diferentes transportes, porque agora eu tô trabalhando em Nova York, então eu tô usando transporte pra ir. Tô usando trem e eu tô pegando 2 trens. E a gente tem esse gasto, né? E aqui, quando a gente vai andar aqui dentro de Newark, tem um trem, tem um táxi, que é Golden Lincoln. Se você for vir pra Newark, sem dúvida você vai ver esse táxi, um douradinho. Ele custa $6 pra você andar aqui dentro, e a gente usa bastante ele. E é um negócio que a gente tava conversando antes, que eu já gastei tanto dinheiro com táxi aqui, se eu tivesse pego todo esse dinheiro investido num carro, eu já tinha quitado o carro. Mas também, galera, tipo, quando tá frio, tá inverno, não tem como você ir pra nenhum lugar se não for de carro, porque, mano, é muito frio. Exatamente, quando chega o frio aqui, aí pra quem não tem carro tem que ficar chamando táxi toda hora, pra ir na esquina que tem que chamar o táxi, porque é escroto o frio. Por isso que a galera, quando chega o inverno, meio que estoca comida, porque ninguém quer sair de casa no frio. Exatamente. E carioca sente pouco frio, né? Sinto muito frio que meus dedos travam assim, ó. Imagina, quanto que é a média lá de calor? Lá? Não, quando tá batendo frio, quando tá batendo frio no Rio de Janeiro, é de 19 graus, tá ligado? Tipo, 19 tá frio, sério. Quando você chegou aqui, como que foi? Quando você pegou o primeiro frio aí? Então, eu cheguei aqui e tava na... Eu tinha acabado de abrir a geladeira assim, ó, daqui. Sério, começou a esfriar. Cheguei em outubro.
Nossa, velho. Aí tá, ok, cheguei e tava tranquilo ainda, né? Aí eu fui com o casaco do Brasil. É porque é diferente o casaco do Brasil e o casaco daqui. É diferente. É diferente. Eu fui com o casaco do Brasil, que eu vou falar, aquele casaco era do quartel. O casaco do quartel era pra sentir frio mesmo. Eu fui pra cá, parecia que eu tava pelado ali na Times Square. Juro. Nossa. O vento batia assim, machucava. Cruel, hein? Sério. É, e os gastos com rolê, assim, você costuma sair? Como que é? Então, não sai não, galera. Então, gente, eu sou muito caseiro. Sou muito caseiro, gosto de ficar em casa, trancado, igual um urso. Tipo, final de semana, costumo trabalhar também. Eu sou músico aqui em Newark, New Jersey, em Nova York, tanto faz. A gente toca, então, final de semana, que é a hora da gente sair e tal, eu tô tocando. Então, esse acaba sendo o nosso rolê, né? Porque você fala rolê? Rolê. E a gente fala rolê de rolê. Eu falei isso no vídeo meu. Falei assim, pô, eu falo rolê, eu digo, hã? Rolê? O que é rolê? Todo mundo fala rolê aqui. Eu vou falar do último rolê que a gente fez, que foi, a gente foi ver o filme da Freira. Nós fomos no cinema, eu vou falar mais ou menos os preços. A gente pagou $18 no ingresso. Cada então, ingresso. Né? Isso, a gente pagou $18 em cada ingresso. Então, pra dois já dá um pouquinho, tipo, deu 36. Aí bota mais comida, bota mais transporte, bota mais não sei o que, deve dar uns 60, $50. E o que a gente tava conversando era o seguinte, que aqui quando a pessoa chega, o salário base dela vai ser $100, vai gerar ali em torno dos $100. E tipo, por esse dia, rolê, você fala, né? Por dia, perdão gente, $100 por dia, pra você ver esse rolê, tanto faz qual seja o rolê. Tipo, se você for sair pra comer, se você for sair pra beber, se você for sair pra ir no cinema, vai ser menos de $100. Então você que trabalha aqui e ganha seus $100 no dia, você não vai gastar seu dinheiro todo de um dia de trabalho, você não vai perder um dia de trabalho para poder sair. Você vai gastar um pouco daquele dinheiro, entende? E fora que também, galera, não é todo o cinema que é caro, né? Tipo, exatamente. Depende do conforto, né? Eu ia falar assim, porque eu e a Natália, a gente também vai pra cinema e a gente costuma ir naquele que tem a poltrona reclinável, né? Você deita lá, né? Tipo, tem o quê? Umas 40 pessoas no máximo dentro da sala. Você então consegue assistir o filme deitado? No cinema? Não, se o filme for interessante, eu assisto, mas eu já dormi várias vezes. Sério? Eu não arrisco, não arrisco. Então, a gente tava conversando aqui um pouco. A gente bateu um papo aqui um pouco antes desse vídeo. Yeah. E a gente tava conversando sobre alguns cinemas que são super baratos. Como caiu no assunto do cinema, tem alguns cinemas que dia de terça-feira você paga super barato, você falou o preço era... $5. $5. Nesse mesmo cinema aí, com as cadeiras reclináveis, $5 de terça-feira. E esse foi a última, né? É, essa foi a última, então. Obrigado, Silvinho. Tamo junto, sempre que quiser, tamo aí. É. Se inscreva no canal do Silvinho, vou deixar na descrição e tá aparecendo aqui na tela, em algum lugar. Não se esqueça, vai lá, curte, comenta, se inscreve, tudão, manda pra tia, pra avó, manda pra todo mundo, já é? Os amiguinhos também. Então esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado aí, espero que tenha esclarecido algumas dúvidas de vocês, né? Esse só foi o primeiro amigo meu, né? Mas tem outros que eu vou entrevistar ainda, então se você gostou, deixe seu like e se inscreva no canal pra não perder os próximos vídeos, beleza? Tem vídeo toda segunda-feira às 8 da noite, horário de Brasília, tá bom? Então é isso, galera. Eu te vejo no próximo vídeo. Eu sou o Neru. Bye, bye.